Bom, acho que nessa noite de. Nesse banho de cidadania, de coragem, de inteligência social, acho que eu estou aqui muito mais na condição de transformado do que de qualquer outra coisa. Acho que a Trip, ou boa parte dela, ou parte das cabeças pensantes da Trip, foram fundamentais no meu processo de transformação como cidadão. Eu acho que muita gente aqui me ajudou a entender que a vida vai muito além dos jardins aqui em São Paulo, e acho que o mundo que de fato me interessa está também em São Paulo, mas bem longe dos jardins. Eu acho que o meu processo de transformação me ensinou quais são os valores, qual é a minha missão na televisão e principalmente a ouvir as pessoas. Eu de fato acredito que todo mundo tem uma história para contar, basta a gente querer ouvir. A banda Calypso, de Joelma e Chimbinha, colocou a sua música na parada de sucesso sem a ajuda de nenhuma gravadora. Instintivamente, inovaram na distribuição de seus CDs, utilizando-se dos vendedores informais e dos meios disponíveis nas cidades do interior do Brasil. A cantora que mais mexe o cabelo cantando e o cara mais tímido que eu já vi na minha vida, que eu duvido que ele fale aqui hoje. Chimbinha vai ter que falar. Chimbinha e Joel. Boa noite a todos. Muito obrigado, Trip. Eu fico muito feliz de ver tanta gente. Eu já me emocionei ali, já lagrimei. Foi tão legal fazer parte desse projeto, da Trip, e eu estou muito feliz. Eu não sou de falar muito, mas eu tinha que falar que eu estou muito feliz mesmo. Seguir um sonho é complicado, porque muitas vezes você contraria muitas pessoas. E as pessoas dizem que você não vai conseguir. Eu ouvi muito isso. Para com isso, você está se acabando, você está batendo nessa porta que nunca vai se abrir, entendeu? E aí um belo dia a gente chega, né? E isso eu te digo com muita experiência. Tudo que a gente conquistou foi com muito suor e lágrima, literalmente falando. E então, eu quero agradecer e oferecer ao meu Pai Todo-Poderoso esse prêmio, que muitas vezes, no momento de tristeza, muitas vezes a gente cai, mas Ele está ali para dar a mão, e todas as vezes Ele me deu, é por isso que eu estou aqui hoje. Última coisa, tem uma coisa que vocês estão os transformadores, hoje é no quesito sapato, hein, gente? Senhora Chimbinha, é isso aí? Valeu, obrigado, gente. Com cada voz dá voz às pessoas. As pessoas têm vozes lindas, poderosas, fortes. E cabe a nós divulgá-las. Marika incorporou a cultura popular brasileira ao repertório da companhia, levando a dança nacional ao patamar internacional. Ao mesmo tempo, Marika viajava o país levando a dança e a arte e a educação aos mais diversos locais do Brasil. Desculpe a emoção, mas estou emocionada. Eu queria agradecer muito para muita gente de poder fazer aquilo que eu estou fazendo, principalmente os meus pais, que me trouxeram de uma terra complicada, depois de uma guerra complicada. E é a primeira vez que eu me senti, gente, abraçada, com carinho, foi aqui no Brasil. Eu acho que tudo que eu faço, de uma forma, queria devolver esse abraço. A Trip é produto da união de muita gente especial, e identidade clara, coerência e princípios firmes têm sido as principais ferramentas da editora para atrair e motivar tanta gente boa em uma trajetória de quase 24 anos. Para entregar o próximo prêmio, chamamos dois dos principais pilares desse time. O fundador e diretor superintendente da Trip, Carlos Sabe, o Califa, e o diretor editorial da Trip, Fernando Luna. Para mim é um enorme orgulho estar aqui, um enorme prazer estar nessa noite, participar desse evento, participar da Trip desde a sua fundação e principalmente homenagear as pessoas que fazem um trabalho que merece todo o destaque, todas as luzes, e é isso que a gente tenta mostrar. Queria convidar então aqui ao palco essa figura que faz prédios que são muito impressionantes, mas acima de tudo são muito
humanistas, estão muito preocupados com quem está ali dentro dele. É lindo de olhar, mas é muito bom de estar dentro, de estar perto. Lelé, por favor, vem aqui receber essa homenagem. Estou muito feliz de ter sido integrado a esse grupo selecionado pela Tripe, né? Cada um na sua área tem procurado fazer o melhor das suas possibilidades, né? Eu queria também me congratular com o estímulo que a Tripe promove com esse tipo de evento, né? E até pelo formato, por exemplo, que me permitiu uma aproximação com um escritor fantástico, que é o Cristóvão Tessa, né? Essa troca de informações, essa troca de experiências, eu acho isso tudo muito importante. O grande prêmio dessa noite, batizado de Prêmio Tripe Vida Transformadora, foi criado pelo designer Carlos Mota a partir de um meteorito que atingiu a Terra em 1520. Daremos esse prêmio ao transformador que causou o impacto mais profundo e longevo por onde passou. E dentre os 13 prêmios entregues hoje, uma pessoa merece homenagem especial e por isso um prêmio especial. E o destaque, em 2009, é você, Lelé. E a escolha do prêmio especial Tripe Vida Transformadora desse ano recai sobre uma trajetória de vida coerente que transformou e transforma a vida de muita gente. Quem entrega o prêmio Tripe Vida Transformadora ao Lelé é a sua filha, Adriana. A Tripe Editora agradece a presença de todos nessa edição do prêmio Tripe Transformadores 2009. Nossa premiação termina aqui com uma dupla brilhante. Andréas Kisser e Edgar Escandurra. Obrigado e boa noite a todos. Obrigado.